Boa noite, pessoal. Primeiramente, quero agradecer ao pessoal da Resenha Médica pelo convite para falar para vocês hoje um pouquinho sobre medicina nuclear. Eu acho que é muito importante, né, a gente divulgar as especialidades médicas, porque, infelizmente, em muitas faculdades, nós não temos acesso a várias especialidades. Então, compartilhar esse conhecimento para vocês conhecerem é muito importante. Bom, meu nome é Mayara, eu sou médica nuclear e atualmente eu trabalho aqui em São Paulo e eu vou explicar um pouquinho para vocês como que eu cheguei na medicina nuclear. Bom, eu fiz faculdade de medicina na Unicastelo, no campus de Fernandópolis, e lá o meu contato com a medicina nuclear assim foi mínimo. Eu tinha um professor da cadeira de cardiologia que gostava muito de cintilografia do miocárdio, então o meu contato era com cintilografia do miocárdio, que eu vou falar um pouquinho mais para vocês. Depois que eu terminei a faculdade, eu não consegui entrar imediatamente na residência, eu tive algumas questões pessoais, então eu comecei trabalhando em estratégia de saúde da família, fazendo plantão em pronto-socorro, ambulância, e eu saí da faculdade pensando em fazer dermatologia. Mas aí, durante o trabalho, eu fui gostando de outras coisas. Aí já pensei em fazer cardiologia, geriatria, oncologia, assim, não sabia mais o que eu queria fazer. Mas, depois de um período trabalhando, eu pensei: bom, acho que eu quero dormir todos os dias na minha casa. Então, esse foi um dos critérios para eu escolher a especialidade. Comecei a pensar, então, em imagem, e a gente sabe, principalmente mulher. É até mais complicado, né? Você ter a rotina. A gente tem três profissões, né? Mulher, dona de casa, quando é mãe, mais a vida profissional. Então, eu pensei que era uma especialidade mais tranquila. E fui para o diagnóstico por imagem, fiz até estágio em radiologia, mas ainda não era bem o que eu queria. E aí, eu descobri a medicina nuclear, porque eu vi que mantinha ali um contato ainda com o paciente. Vocês vão ver que não só na área diagnóstica, a gente também faz tratamento de algumas doenças. Então, aí eu comecei a me interessar um pouco mais pela especialidade, também por esse motivo. Então, eu fiz residência médica na DMEI, Medicina Nuclear, é uma empresa de medicina nuclear que tem várias unidades, principalmente aqui no estado de São Paulo, e tem residência médica credenciada pelo MEC. E o legal da residência da DMEI é que eles permitem você fazer estágio em outras instituições. Então, durante o período de residência, eu fiz estágio no Instituto Dante Pazzanese de Cardiologia, que é um grande instituto aqui de São Paulo, e também tive a oportunidade de fazer estágio em Milão, no Humanitas Research Hospital, e foi muito legal. Eu acho que, assim, quando você busca uma residência, eu acho que é bem importante eles te darem a oportunidade de sair fora para você conhecer o terreno dos outros, para abrir a sua mente. Quando você fica ali só no local, acho que restringe muito a sua evolução, sabe? Depois, então, tive então a prova de título, né? Tenho o título de especialista pela Associação Médica Brasileira e recentemente, no comecinho do ano, eu terminei meu MBA em Gestão em Saúde pelo INSPER. E por que então que eu escolhi a medicina nuclear, né? Que nem eu falei para vocês, depois que eu comecei a trabalhar, fiquei na dúvida, eu queria várias especialidades. E aí a medicina nuclear tinha o que eu queria, que era diagnóstico por imagem e ainda permitia que eu tivesse algum contato com os pacientes, né? Porque a gente faz tratamento de algumas doenças que eu vou explicar para vocês. Que é a medicina nuclear, né? Tem muitos médicos que não conhecem a especialidade, não têm nem ideia do que a gente faz. Então, é uma especialidade médica e a gente faz, então, exames de diagnóstico e tratamentos com material radioativo. São quantidades muito pequenas de material radioativo, é seguro, praticamente indolor, e o objetivo é sempre avaliar o funcionamento dos órgãos. Então, a gente atua tanto no diagnóstico quanto no tratamento.
E aí, para fazer isso, tanto o diagnóstico quanto o tratamento, a gente usa radiofármacos. O que são radiofármacos? Essa nomenclatura gera muita briga, porque a gente tem muito problema com a Anvisa para liberar o uso de novas substâncias. Tem várias substâncias na Europa, nos Estados Unidos, que a gente não consegue usar aqui no Brasil por questões burocráticas, por conta desse nome que é radiofármaco. Então, radiofármaco, você tem ali uma molécula que vai num tecido-alvo e eu ligo a essa molécula um componente radioativo para eu conseguir gerar imagem no equipamento. Só que eles não têm ação farmacológica, então esse nome, essa nomenclatura veio errada. Mas por conta disso, a Anvisa sempre bloqueia a gente em várias questões. Então, o objetivo desses radiofármacos é demonstrar a função fisiológica de um órgão ou sistema, né? Então, qual que é a vantagem dos nossos exames? As alterações fisiológicas, a nível molecular, celular, elas acontecem muito antes das alterações estruturais, anatômicas, que é o que a gente vê nos estudos da radiologia, no ultrassom, tomografia, ressonância. As pessoas sempre ficam preocupadas, né? Ah, você trabalha com radiação e tudo mais. Bom, a gente é monitorado, todo mundo que trabalha com medicina nuclear usa um dosímetro, então a gente usa ele no jaleco e a gente sabe o quanto que a gente foi exposto ali no mês, né? Um relatório mensal. E tem um limite que a gente pode ser exposto, e se você passa aquele limite, você é afastado das funções que têm exposição à radiação. O médico minimamente é exposto à radiação, só quando a gente vai fazer tratamento mesmo dos pacientes, mas durante o exame quem fica mais exposto é o biomédico, que é quem administra o radiofármaco para os pacientes, para a gente fazer os exames e adquirir as imagens dos equipamentos. Então, o que que nos diferencia, né? Então, aqui, só para exemplificar para vocês, então a gente fica exposto a vários tipos de radiação durante o dia, né? Então, rádio, TV, micro-ondas, ultravioleta, né? E a medicina nuclear, então, a gente tem a exposição aqui com raio gama, e aí o que diferencia é o comprimento da onda, né? Na medicina nuclear é uma onda mais curta aqui. Então, ela é mais penetrante. Então, na medicina nuclear, basicamente, a gente usa três tipos de radiação, que é a alfa, a beta e a gama. A radiação gama é o que a gente usa para fazer os exames, porque ela tem alto poder de penetração, então ela atravessa os tecidos para que essa radiação chegue até o equipamento e faça com que a gente consiga, construir uma imagem. E a gente usa também radiação alfa e beta. A alfa para tratamento especialmente de pacientes com câncer de próstata, e a beta, especialmente para pacientes com câncer de tireoide, que eu vou falar mais para frente. Mas para vocês terem uma ideia, a radiação alfa, um papel bloqueia, né? Então, como que são formadas essas imagens na medicina nuclear? Então, o paciente chega na clínica, a gente vai aplicar o material ou na veia do paciente, ou vai administrar por via oral, intradérmica, intratecal, vai depender do exame que a gente está fazendo. E aí, esse material radioativo, ele vai emitir, né, o raio gama. Esse raio gama, ele vai acabar interagindo com um cristal que a gente tem no equipamento, com os átomos desse cristal, e vão produzir um fenômeno conhecido como cintilação. E aí, aqui, toda a aparelhagem do equipamento vai detectar essa cintilação, essa luz que é gerada, e vai gerar informações numéricas e o computador vai interpretar e vai gerar a imagem. E aí, por isso que tem o nome de cintilografia, vem desse fenômeno conhecido como cintilação. Métodos de imagem em medicina nuclear. Então, a gente tem hoje, basicamente, na medicina nuclear, dois grandes grupos, que é a medicina nuclear convencional, que é a mais antiga, que são, aí estão as cintilografias, e a nova geração, então, de exames, que é o PET-SCAN, que a sigla é tomografia por emissão de pósitrons, que é um fenômeno físico que acontece com o radiofármaco que a gente injeta nesse paciente para gerar a imagem. Então, o nosso objetivo sempre é a análise funcional dos órgãos, tá?
O que que acontece ali a nível celular? Então, só para vocês conhecerem, aqui um equipamento gama-câmara, que a gente chama, por conta dos raios gama que o radiofármaco emite, e que a gente adquire, então, as cintilografias, tá? Então, a cintilografia tem vários protocolos, mas geralmente, depois que a gente administra o radiofármaco no paciente, aí tem um período de tempo para a gente fazer as imagens. Como eu já disse para vocês, os radiofármacos a gente pode administrar na veia do paciente, pode ser por via oral, inalatória, intratecal. Então, tudo depende do objetivo do exame. E quando esse paciente vem fazer a cintilografia, ele não precisa de nenhum cuidado especial de radioproteção. A radiação vai estar dentro dele, mas é um nível muito baixo de radiação. E não precisa ele ficar isolado, usar avental de chumbo, coisas assim. Efeitos colaterais são muito raros de acontecer, os mais comuns são uma vermelhidão discreta na pele, aí dependendo do radiofármaco, às vezes um enjoo, uma náusea. Os nossos exames, como tem material radioativo, embora seja uma quantidade mínima, são contraindicados para grávidas, exceto a cintilografia pulmonar, que tem como objetivo avaliar a trombose pulmonar. Então, essa paciente, ela não vai poder fazer uma tomografia, que a exposição à radiação é muito maior do que de uma cintilografia. Então, no caso da cintilografia, geralmente os médicos vão avaliar ali o risco versus benefício para poder fazer esse exame, mas é melhor do que uma tomografia, tem menos exposição à radiação. Vamos começar aqui falando pelo primeiro sistema aqui, que é o sistema nervoso. Então, a gente tem. Foi um desafio aqui juntar as principais coisas que a gente faz. A gente faz muita coisa, tem muitas modalidades de exame, assim. Então, unir aqui o essencial foi bem difícil, mas eu vou citar aqui os principais de cada sistema, tá? Então, pelo sistema nervoso, a gente tem a cintilografia cerebral, e aí, para avaliar a morte encefálica, é muito interessante, né? Então, às vezes, se há dúvida, se o paciente está na UTI, se teve ou não morte encefálica, a gente pode ajudar. A gente aplica um radiofármaco na veia do paciente, a gente avalia o fluxo sanguíneo cerebral. Então, nesse caso aqui, é um exemplo desse exame, não, a gente não vê nada aqui na região cerebral, né, do radiofármaco. A gente vê o radiofármaco aqui nos vasos sanguíneos, na região cervical, mas ele realmente não acumula na região cerebral, então confirmando o quadro de morte encefálica. Outro exame muito comum, que a gente faz muito na clínica, é a cintilografia de perfusão cerebral. Então a gente avalia também o quanto que tem ali de sangue que chega na região cerebral, principalmente para avaliar no diagnóstico diferencial de demências, tá? E também para avaliação de epilepsia. Então, no caso das demências, quando tem ali já uma morte celular, diminui a concentração do radiofármaco nesse tecido que já não está funcionando muito bem. Então, aqui, por exemplo, é uma imagem de cintilografia de perfusão cerebral. Desse lado aqui, a gente tem um paciente com um quadro na imagem compatível com doença de Alzheimer. Como que eu sei? Tá vendo que aqui essas áreas na região dos núcleos, na região occipital, tá bem acesa, né? Vamos dizer assim, bem vermelhinha, então tá chegando aqui fluxo sanguíneo normal. Aqui a gente já vê mais escurinho, num tom frio, um tom verde. Então eu vejo aqui uma hipoconcentração do radiofármaco nos lobos frontais e parietais, o que para mim é muito característico da doença de Alzheimer. Além disso, eu vejo um déficit muito maior de concentração do radiofármaco nos lobos temporais, principalmente na região mesial, aqui embaixo, que é muito característico. Então, as demências nas cintilografias, elas têm um padrão de distribuição do radiofármaco que me sugere dizer se é um tipo de demência ou outro. Aqui, para vocês entenderem a diferença, é um paciente com demência por corpúsculos de Lewy. Então, veja. Na doença por corpúsculos de Lewy, ele acomete principalmente a região occipital. Aqui está normal, aqui, né, tem pouca concentração do radiofármaco
que é característico para a gente. Bom, apesar da cintilografia de perfusão cerebral ser bem utilizada, agora com a tecnologia PET-CT, se você tiver entre os dois, faça o PET-CT, porque a resolução anatômica é muito melhor, né? Você tem a associação com a tomografia e o PET que vê aí não mais fluxo sanguíneo, mas metabolismo glicolítico. O cérebro, ele tem um grande consumo de glicose normalmente. E quando você tem ali um tecido que está morrendo, diminui esse consumo de glicose. No PET, a gente usa um radiofármaco, que a base dele é glicose marcada com um componente radioativo, que é o flúor-18. Então, aqui, veja que lindo esse exame. Esse aqui está de livro, um caso que a gente atendeu. Então, você vê a tomografia normal, nada que chame atenção. Mas aí no PET, né, a gente vê o comportamento metabólico a nível celular, você tem hipoconcentração do radiofármaco na região frontal esquerda, nos lobos parietais e também aqui ainda na região temporal, principalmente à esquerda. Isso aqui é um quadro clássico de doença de Alzheimer para a gente. E aqui essa imagem aqui é a imagem de fusão, né? Juntou a tomo com o PET. Então, é uma imagem muito melhor, com melhor definição anatômica. Além disso, a gente faz também cintilografia para análise do fluxo licórico, principalmente aí para avaliar hidrocefalia de pressão normal ou para pacientes com fístula licórica, que é bem comum o paciente chegar com rinorreia ou otorreia, faz vários exames, não descobre a causa, né? Então, a gente avalia essas fístulas também. Então, aqui, para exemplificar, esse daqui é um exame normal, a injeção é feita pelo anestesista ou um neurologista, aí depende da clínica. No nosso serviço, a gente usa o anestesista. Ele aplica o radiofármaco intratecal a nível da região lombar. E aí, a gente vê o fluxo licórico, né? Chegando aqui normalmente nas cisternas basais, na fissura interhemisférica, nas fissuras silvianas. Quando tem hidrocefalia de pressão normal, ocorre o acúmulo do radiofármaco, ele forma como se fosse uma borboletinha aqui ao nível dos ventrículos laterais. Outro exame que a gente faz também é cintilografia com Trodate. E aí, Trodate é o nome do radiofármaco, que ele é um biomarcador dopaminérgico. Então, por exemplo, na doença de Parkinson, você tem menor expressão desses receptores dopaminérgicos, e aí o radiofármaco não se liga onde deveria se ligar, né? E, então, aqui a gente tem um exemplo, aqui é um estudo normal, você vê a distribuição normal do radiofármaco no corpo estriado, bilateral. Aqui é um paciente que você vê que já tá com uma perninha cortadinha aqui, né? Então ele já tem um déficit bilateral. E aqui um déficit bem importante, né? Comparando com esse estudo aqui, que é normal. Então ajuda também no diagnóstico aí da doença de Parkinson. Bom, a avaliação do sistema endócrino é outro exame que a gente faz muito, que é a cintilografia da tireoide. Aí a gente pode usar dois tipos de radiofármaco, o iodo 131 ou 123, a diferença entre os dois. O 123, melhor imagem, melhor resolução de imagem, mas é mais caro, tem pouca disponibilidade. E a cintilografia da tireoide com tecnécio, que é o que tem maior disponibilidade na maioria dos serviços no Brasil. Mas a cintilografia com iodo, seja 131 ou 123, é melhor do que a cintilografia da tireoide com tecnécia. E aí, por quê? Porque com a cintilografia com iodo, eu consigo calcular a dose de tratamento que eu posso usar eventualmente nesse paciente. Então, cintilografias da tireoide a gente faz para avaliar pacientes com hipertireoidismo. Então, o paciente é muito comum chegar com exames de sangue da tireoide, fica oscilando ali, o médico não sabe muito bem o que fazer, às vezes ultrassom normal, então a gente faz o exame. Então, aqui para explicar para vocês, aqui é uma cintilografia da tireoide, e aí
É muito comum também virem para avaliar nódulos na tireoide. Então, aqui a gente vê uma área focal que não concentra o radiofármaco. Aqui é a distribuição normal do radiofármaco. Então, aqui me sugere que é um nódulo frio. Nódulo frio, levanta o alerta que pode ser um nódulo de neoplasia maligna. Então, eu tenho que investigar, fazer uma punção desse nódulo. Aqui um exemplo de um paciente com doença de Graves, tem uma captação difusa na tireoide, e ainda tem aqui a demonstração do lobo piramidal. Aqui um quadro de paciente com bócio multinodular tóxico, então ele tem vários nódulos, mas de comportamento diferente. Aqui a gente tem provavelmente nódulo frio e aqui nódulo quente. Nódulo quente significa a menor probabilidade de malignidade, tá? Aqui um nódulo praticamente autônomo, um nódulo quente. Aqui também você vê que concentrou todo o radiofármaco no nódulo, nódulo autônomo, e a gente não vê o resto do parênquima tiroidiano, né? E aqui um paciente com tireoidite, não concentrou nada de iodo. Então, esse paciente ele vem, a gente avalia. E aí, geralmente, ele também, quando ele chega para a gente, ele já está em uso do Tapazol, dos medicamentos para hipertireoidismo há mais de 2 anos, o que não é recomendado, né? Você usar esses medicamentos por mais de 2 anos, e aí esse paciente vem para iodoterapia também. Então, a gente aqui tem a rotina de pedir a cintilografia com iodo, porque com ela eu já consigo calcular a dose específica para o paciente. Eu confirmo o quadro clínico dele com o exame. E já calcula a dose para a tireoide dele, para tratar o hipertireoidismo refratário. Além disso, então, a gente faz também o exame, que é a cintilografia, para pesquisa, para avaliação das glândulas paratireoides. É muito comum chegar para a gente paciente com PTH elevado, cálcio elevado. E aí faz ultrassom, faz outros exames de imagem e a gente não consegue localizar onde está o tecido que está hiperfuncionante de paratireoide. Aqui fica uma lembrança para os estudantes, sempre peçam vitamina D quando o PTH e cálcio vier alterado. É muito comum chegar, o paciente não tem vitamina D, às vezes é só uma descompensação da vitamina D. E a gente tem que acabar pedindo, assim, mas isso sempre a regra, PTH e cálcio elevado, tem que pedir vitamina D junto, tá? Por quê? Quando esse paciente ele chega para mim, para cintilografia, eu entendo que o médico quer operar esse paciente, é basicamente para a gente localizar para fazer a cirurgia. Então, esse caso aqui, ele é muito interessante, foi um paciente que a gente atendeu na clínica. A queixa era dor no corpo. E aí o médico resolveu pedir cintilografia óssea. É muito comum também isso. Então, esse aqui é o exame da cintilografia óssea. E aí, esse padrão de distribuição na cintilografia óssea, numa paciente jovem, se eu não me engano, ela tinha 30 anos, não é comum. Essa hipercaptação difusa aqui na calota craniana, aqui na mandíbula, e aí difusamente na cortical óssea, vocês veem que desenha a cortical, principalmente aqui dos fêmures. Esse padrão de imagem, para mim, me levanta a suspeita de uma doença óssea metabólica. E aí a gente escreveu isso no laudo da cintilografia e ainda levantamos, pode estar relacionado ao hiperparatireoidismo. O médico pediu os exames de sangue e veio realmente tudo alterado, e aí a paciente, e vitamina D normal. A paciente veio então para fazer a cintilografia das glândulas paratireoides. Então, isso daqui é a imagem da medicina nuclear convencional, que é o que vai ser feito na maioria das clínicas, que é uma imagem em que a gente vê aqui um acúmulo realmente numa área de aspecto nodular na projeção do lobo direito da tireoide. E aí, essa captação persiste na imagem de 2 horas. E na nossa clínica, nós temos a sorte de ter o SPECT-CT, que é um exame híbrido, em que eu consigo fazer a tomografia da cintilografia mais a tomografia computadorizada associada, e aí eu consigo ter uma melhor definição anatômica. Então, vejam que essa área de captação, ela concentra na projeção dessa imagem nodular. Então, aqui provavelmente está a glândula hiperfuncionante, essa paciente tem que ser operada, né?
E além disso, nos achados da tomografia, a gente viu alterações a nível ósseo, realmente, aqui no arco costal, levando inclusive a suspeita para tumor marrom, que é um tumor bem comum também em pacientes com hiperparatireoidismo. Na avaliação do sistema cardiovascular, então, esse exame a gente faz muito na clínica, que é para avaliar a cintilografia de perfusão do miocárdio. E aí, é muito importante no pedido médico ele escrever qual é o tipo de estresse que ele quer que a gente submeta ao paciente. Se ele não escreve, a gente define na hora na clínica, mas o melhor é fazer com teste ergométrico se esse paciente tiver capacidade física. Por quê? O teste ergométrico, além de você ver o eletro, a imagem e tudo mais, você tem muito dado obtido durante o estresse físico, né? De sintomas mesmo, de dor, de cansaço, pressão arterial. Tem mais, é um exame mais rico, tá? De detalhes. Mas se esse paciente não puder, a gente vai fazer o estresse farmacológico, que pode ser feito com dipiridamol ou adenosina, ou então, em último caso, com dobutamina. Então, esse exame ele está indicado a pacientes, né, em que você quer avaliar doença arterial coronariana, pacientes sintomáticos ou com equivalente isquêmico. Esse paciente tem dor. Fez exames, teste ergométrico, outros exames eco e não acha, e aí ele chega pra gente. Geralmente é assim a história. A gente pode fazer também esse exame paciente na sala de emergência com dor torácica aguda. Chegou com dor, a gente já injeta o radiofármaco, isso em serviço que está dentro do hospital, né? E faz a imagem. É muito comum também vir para avaliação, para estratificação de risco pré-operatória. E o que que a gente consegue dar de informação para o médico cardiologista que solicita o exame? Consigo dizer as áreas que são comprometidas e sugerir qual das artérias pode estar comprometida, se é descendente anterior, coronária direita, circunflexa. Eu consigo ainda quantificar isso, dizer para ele se essa isquemia ou defeito persistente, que pode ser uma fibrose, se é de pequena, média ou grande extensão. Consigo dizer como que está a motilidade dessas paredes que estão envolvidas, fração de ejeção em repouso e após o estresse, seja físico ou farmacológico. Então, aqui um caso que a gente teve também. O paciente veio para avaliação de dor torácica. E aí, o que que a gente vê? A gente sempre adquire. É um exame longo, tá? A cintilografia do miocárdio. Por quê? A gente aplica a medicação na veia do paciente, espera 40 minutos, faz a imagem do coração em repouso. Depois, esse paciente passa com o cardiologista. Lá, ele vai ser submetido ao estresse e a gente vai aplicar de novo esse radiofármaco durante a fase de estresse. Espera mais 40 minutos, faz a imagem de estresse. Então, a gente faz tanto o paciente na posição pronada quanto supinada. Então, aqui, o que a gente vê nessa imagem, né? Esse aqui são os cortes que a gente tem na imagem. E aqui, esse primeiro corte, é como se você estivesse olhando o coração, ele está aqui, e como se estivesse fatiando ele, basicamente. Então, aqui a gente vê um defeito, tanto na parede inferior quanto na parede inferolateral. A gente já vê isso na imagem de repouso e depois na imagem de estresse, tanto em prona quanto em supina, né? E a gente vê que, se vocês verem, fica mais pretinho após o estresse, tá vendo? Aqui, comparando essa imagem com as duas de cima, fica mais pretinho. Então, eu falo assim numa linguagem meio coloquial para ficar mais simples para entender, me perdoem. Mas aqui, então, a gente já vê que esse paciente já tinha um defeito e que piorou após o estresse, né? Essa imagem aqui, ó, tá vendo? A parede anterior tá normal, tá bonitinha, brilhante, né? E a gente vê que esse achado é também nos outros cortes, né? Que a gente tem aqui os cortes tanto na vertical quanto na horizontal. Então, aqui já tinha alguma coisa no repouso, mais pretinho, piorou muito aqui após o estresse, né?
E aqui a mesma coisa. E aí esse paciente foi então para o cateterismo. Ele tinha lesão em CD e em CX, que foi a área tratada, que é compatível com o que a gente vê na imagem, né? Parede inferior geralmente é comprometimento de CD coronária direita e aqui de CX na parede lateral. E esse paciente então foi tratado, e aí ele retornou para fazer o exame e vejam como melhorou a imagem, né? Tá tudo brilhosinho aqui, né? Tudo brilhante, bonitinho. Então, esse é um dos papéis do nosso exame. A cintilografia cardíaca com pirofosfato está aí na moda. Para quem tem interesse por cardiologia, isso tem caído muito nas provas, tá? Por quê? Um dos motivos foi o nosso exame, que foi uma descoberta por acaso, que com esse pirofosfato, é um radiofármaco que a gente usa para avaliar a estrutura óssea, mas aí eles começaram a observar que alguns pacientes concentravam o radiofármaco na área cardíaca e foram avaliar, e esses pacientes acabaram fazendo diagnóstico de amiloidose. Na medicina nuclear tem muito disso, assim, de descobertas por acaso. E aí, o paciente geralmente ele chega para a gente quando há suspeita, né, de quadro clínico de amiloidose, que era muito subdiagnosticada, ou então ele tem uma história familiar, geralmente também. Bom, então, o que que acontece? A cintilografia com pirofosfato, a gente aplica esse radiofármaco na veia do paciente e aí adquire as imagens. Então, essa aqui é a imagem que a gente vê. Então, aí a gente vai comparar a concentração do radiofármaco no coração com a estrutura óssea aqui ao redor do coração. E aí, com isso, a gente vai quantificar em graus. Então, aqui no grau 1, grau 0, a gente quase não vê acúmulo do radiofármaco no coração. Provavelmente esse paciente não tem amiloidose. Ah, no grau 2 fica uma coisa meio duvidosa. No grau 3, vocês veem que concentra bastante no coração. Então, aí é altamente suspeito para amiloidose. E aí, esse paciente, então, vai ter que fazer o teste genético. Por que que é importante fazer o exame? Para diferenciar se esse paciente ele tem uma amiloidose de cadeia leve ou do tipo TTR, que é o que a gente faz o diagnóstico, porque vai mudar totalmente a conduta de tratamento, né? Um lado vai para quimioterapia, o outro pode ir até para transplante, agora tem os novos medicamentos, então por isso a importância do exame. A gente, além disso, faz outros exames para avaliação do sistema cardiovascular, a cintilografia cardíaca com gálio-67, que é para avaliar essencialmente o processo inflamatório, infeccioso no coração, cintilografia para avaliação da inervação cardíaca com IBG e iodo, né? Tem muitos pacientes com determinadas doenças que fica comprometida a função ali da inervação cardíaca, como os pacientes com insuficiência cardíaca e diabetes, principalmente. E a cintilografia do miocárdio com tálio, que é para avaliação de viabilidade miocárdica. Bom, falando sobre o pulmão, a gente faz cintilografia de inalação e perfusão pulmonar com o objetivo de avaliar pesquisa de tromboembolismo pulmonar. Além disso, também a gente pode usar o exame para quantificar a função pulmonar em pacientes que vão ser submetidos à lobectomia, grandes cirurgias, né, torácicas. Então, como eu já disse, é um exame que, avaliando o risco versus benefício, a gente pode fazer sim em grávidas, porque é melhor do que a tomografia, tem menor exposição à radiação. E a gente pode fazer também em pacientes com insuficiência renal crônica, né? Que aí é um complicador para pacientes que não podem fazer a tomografia dedicada para pesquisa de tromboembolismo pulmonar. Os nossos radiofármacos, eles não, usados nos exames, eles não prejudicam a função renal, tá? Então, aqui só para exemplificar, no período pré-pandemia, a gente fazia duas fases do exame. De inalação, então a gente pega um radiofármaco, esse paciente inala o radiofármaco, a gente avalia a etapa de ventilação pulmonar.
Ele inala, vai direto para o equipamento, a gente adquire essas imagens aqui. Depois, lá no equipamento, a gente aplica um outro radiofármaco aí na veia, que é o macroagregado de albumina, que a gente vai pesquisar, vai meio que provocar microtromboses nos vasos para avaliar a distribuição ali realmente de como está chegando o radiofármaco nesse pulmão, né? Então, a gente sempre vai comparar as duas fases, de inalação e de perfusão. Se houver uma discordância entre as duas etapas, me sugere tromboembolismo pulmonar. Então, aqui, por exemplo, eu vejo que está concentrando o radiofármaco aqui no ápice desse pulmão esquerdo, na inalação. Mas na perfusão, tá vendo que forma aqui uma área que não concentra, tipo um triângulozinho, né? Isso me sugere que tem provavelmente um foco de tromboembolismo pulmonar ali. Então, é discordante a imagem, tá? Aqui também a mesma coisa. Eu vejo a inalação aqui bonitinho, desenhando o pulmão, mas na etapa de perfusão, corta, forma um triângulo. E é sempre assim. Quando tem tromboembolismo, seja segmentar ou subsegmentar, a área de defeito perfusional é sempre de aspecto triangular. Aqui, também um exemplo, né? Aqui nas imagens da cintilografia, tanto na inalação quanto na perfusão, talvez ficaria difícil a gente falar alguma coisa aqui sobre alteração, né? Mas aí, quando você tem o SPECT CT, eu junto a imagem da cintilografia com a tomografia, e aí eu consigo aqui determinar bem essa área triangular que me sugere uma área de tromboembolismo aqui nesse lobo inferior esquerdo. No período de pandemia, a Sociedade Brasileira de Medicina Nuclear sugere que a gente não faça a inalação para evitar a propagação do vírus. Então, a gente acaba associando a tomografia aí em substituição para substituir a fase de inalação pulmonar. Então, atualmente, a gente só está fazendo a perfusão mais a tomografia e soma e avalia as duas imagens. A gente faz também cintilografias para avaliação do sistema gastrointestinal. A gente faz cintilografia para avaliar trânsito esofágico. Aí a gente pode fazer tanto para sólidos quanto para líquidos. E também para avaliar esvaziamento gástrico, tanto com componente líquido quanto com sólido. É muito importante o médico escrever no pedido, no pedido o que que ele quer. Os colegas, pedido médico, gente, quanto mais vocês escreverem, melhor para o médico que vai fazer o diagnóstico, para ele poder dar a resposta que você quer também. Se você não sabe, como pedir o exame, escreve cintilografia para avaliar trânsito esofágico, e aí coloca lá o objetivo, o que você está querendo saber, para a gente saber que protocolo usar, porque, por exemplo, para avaliar esvaziamento gástrico ou trânsito esofágico líquido, eu vou usar só água com material radioativo. E se for sólido, no esôfago, eu vou usar uma papinha de bolacha. No estômago, a gente faz um sanduíche. É um sanduíche bizarro, assim, mas é o que está nos protocolos e que foi testado, né, nos estudos. Que é um sanduíche que a gente mistura o material radioativo numa clara de ovo, dois pães tostados e mais geleia de morango. É maravilhoso. Mas é isso que a gente usa. Então, geralmente a queixa desses pacientes é uma dificuldade para deglutir ou sente que não faz bem a digestão. É comum também vir pacientes com gastroparesia diabética, né? Então, aqui a gente tem um exemplo de uma cintilografia para avaliação do esvaziamento gástrico com sólidos. Então, esse paciente comeu o sanduíche maravilhoso. E aí, ele comeu o sanduíche, então a gente vê que o radiofármaco está aqui, a comida está aqui dentro do estômago do paciente, isso no T0, né, no tempo zero. E aí depois a gente vai adquirindo as imagens com 30 minutos, 60 minutos, 2 horas, né? E aí você vai vendo que o estômago ele vai diminuindo aqui a concentração do radiofármaco, né, até
ficar quase zerar, e aí a gente consegue gerar um gráfico e te dizer se esse esvaziamento está normal, está lentificado. Então, é muito interessante. Um outro exame, que aí principalmente nos pacientes pediátricos a gente faz, que é a cintilografia para avaliação do sistema da doença do refluxo gastroesofágico. E a gente também tem dois protocolos de estudo. Cintilografia para avaliar só o refluxo, o paciente chega na clínica em jejum, aí se for criança a gente dá o leite, geralmente que é o que ele está habituado a tomar, mesmo se for o materno a gente pede para a mãe tirar antes em casa e trazer congelado e a gente prepara na clínica, a gente coloca uma pequena quantidade de material radioativo nesse leite, a criança toma. E aí, imediatamente, a gente posiciona ele no equipamento. Ele fica deitado durante aproximadamente 20 a 30 minutos e a gente observa se essa criança está tendo refluxo ou não. Então, aqui é um exame bem positivo, né? O leite está aqui, ó, no estômago da criança. E todas essas cobrinhas aqui é o leite que está subindo pelo esôfago, né? Então, ele tem vários episódios de refluxo aqui. E aí, um outro protocolo que a gente faz para avaliar a doença do refluxo gastroesofágico é com aspiração pulmonar. E aí, o que acontece? O paciente faz essa primeira etapa aqui, que dura 20 a 30 minutos, e aí ele volta no dia seguinte para a gente ver se ele aspirou o material radioativo, se ele foi para o pulmão. Então, aqui é um caso positivo, né? Na projeção aqui do pulmão direito. Confirmou na imagem posterior também. A gente faz cintilografia para avaliar também as glândulas salivares, aí o mais comum é a queixa de xerostomia, né? E pacientes em que há suspeita diagnóstica de síndrome de Sjögren. A cintilografia é um dos critérios diagnósticos para síndrome de Sjögren. É comum vir paciente também para avaliar processo inflamatório, infeccioso, né, das glândulas salivares. E aqui, o que a gente faz no exame? Posiciona o paciente no equipamento, aplica o radiofármaco na veia e começa a adquirir as imagens, né? E aí, no meio do exame, a gente dá um suco de limão, que o suco, ele estimula a salivação. E aí, a gente consegue ver se está funcionando normalmente ou não essas glândulas. Então, aqui um exemplo, né? De um paciente com exame normal, a gente sempre compara as glândulas salivares, aqui as submandibulares, aqui as parótidas, com a tireoide, tá? Se esse paciente tem hipotireoidismo, complica um pouquinho mais a nossa análise, mas é possível, tá? Então, aqui um exemplo de um estudo normal. Aqui, se você compara com a tireoide, ó, já tem uma concentração menor aqui nas glândulas. Então, esse paciente já tem algum déficit na função das glândulas salivares. E esse paciente aqui, então, a gente não vê acumulando quase nada nas glândulas. Ele tem um déficit muito importante de função nas quatro glândulas aqui, nas duas parótidas e nas duas submandibulares. Além disso, a gente também avalia o fígado, né, e as vias biliares. É bem comum os médicos, ou eles escrevem cintilografia para avaliar fígado e vias biliares, ou já escrevem cintilografia com Gizida. É bem comum a gente receber já com o nome do radiofármaco. E o que que acontece? A gente usa um radiofármaco, todos os radiofármacos que a gente usa, eles sempre vão ter uma molécula que vai ali para o tecido que eu quero avaliar. Ele sempre vai para o órgão-alvo que eu quero ver e segue ali o caminho fisiológico desse órgão, né? Então, no caso do Gizida, a gente usa para avaliar principalmente aí colecistite. Com a ultrassonografia, diminuiu o uso desse radiofármaco com essa finalidade, mas também vem muito paciente para avaliar se esse paciente está com a função, a fração de ejeção da vesícula biliar normal. Então, aqui são as imagens, né? Então, a gente vê o fígado e o normal é a gente vê aqui o acúmulo do radiofármaco aqui na vesícula biliar. A gente consegue
usar um protocolo também que a gente dá uma dieta bem gordurosa e eu consigo calcular qual é a fração de ejeção desse conteúdo da vesícula biliar depois que o paciente ingere um conteúdo, uma alimentação rica em gordura. E esse outro caso aqui é um quadro de paciente com colecistite acalculosa, que aí o diagnóstico com estudo anatômico fica um pouco mais difícil. Então, o radiofármaco a gente não observa na vesícula biliar, não acumula. Então, foi um quadro confirmado. A gente faz também cintilografia para avaliar a pesquisa de sangramento gastrointestinal. E aí, importante também o médico dizer se ele acha que esse sangramento está ativo ou se é intermitente, porque muda o protocolo do exame também. O paciente que o médico acha que está com sangramento em atividade gastrointestinal, a gente vai adquirir a imagem, ela vai levar uma hora. Agora, o intermitente, o exame leva, pode levar 8 horas num dia, e ainda esse paciente vem no dia seguinte para adquirir uma imagem de 24 horas. Então, a história comum desse paciente é anemia esclarecer. Já rodaram todo esse paciente, já usou até cápsula endoscópica, não acharam sangramento, nada que justificasse a anemia do paciente. E aí ele vem para a gente. Então, esse aqui é um exemplo da cintilografia para avaliação de sangramento intermitente. Então, o paciente chega, ele vai ser posicionado no equipamento, a gente aplica o radiofármaco, faz uma primeira etapa que é de fluxo sanguíneo, né? Então, aqui, se tiver um sangramento intenso, a gente já vai ver. No caso aqui desse exame, a gente vê uma distribuição normal fisiológica no fígado, mas não tem nenhuma área de sangramento ativo. E aí, depois, a gente vai adquirindo imagens estáticas de 1, 2 minutos do abdômen do paciente até achar esse sangramento, se ele existir, né? Então, aqui nessa primeira imagem de 1 hora, a gente não vê nada que chame a atenção, distribuição fisiológica do radiofármaco no fígado, nos rins, aqui começamos a ser eliminado pelas vias urinárias, na bexiga, na de 2 horas a mesma coisa, 3 horas a mesma coisa, na de 4 horas, aí surge uma arinha focal que liga o alerta para a gente. Então, se vocês olharem e comparar com essa imagem de 1 hora, não tinha esse foco aqui de acúmulo do radiofármaco na projeção do flanco direito. E aí, a gente tem o SPECT CT, a gente rodou a tomografia e a gente conseguiu localizar que caía bem na projeção do cólon ascendente. Então, provavelmente aqui é o foco de sangramento desse paciente. Nas outras imagens, a gente já não vê, na de 5 horas, esse paciente voltou então para fazer a imagem de 24 horas e a gente vê aqui começando a aparecer no cólon transverso. Ou seja, o sangramento está caminhando aqui. Então, é o que está dentro do esperado, o foco provável de sangramento é aqui no cólon direito. Além disso, a gente faz cintilografia para avaliação do sistema nefro-urinário também. A cintilografia renal dinâmica, às vezes os médicos escrevem direto cintilografia com DTPA, que é um agente de filtração glomerular. E o DTPA eu ligo então ao material radioativo, que é o tecnécio, tá? Então, o que que eu consigo ver com esse exame? Fluxo sanguíneo, como que está chegando o sangue nesses rins? Principalmente função glomerular. Indiretamente a gente consegue ver um pouco da anatomia, como que está sendo a eliminação desse radiofármaco. Então, a história dos pacientes geralmente é de estenose da JUPE, tá? Alguma obstrução, vem então um médico quer ver se isso está prejudicando a função, se vai ter que entrar com um tratamento mais invasivo dessa estenose. Pacientes com quadro de suspeito de hipertensão renovascular, aí a gente sensibiliza o estudo com o uso do captopril. E também pacientes com transplante renal, quando há suspeita de rejeição, a gente pode fazer o exame também, pode auxiliar aí no diagnóstico. Então, aqui um exemplo, né, dessa cintilografia renal dinâmica, que dura em média 1 hora de exame.
Então, aqui é na projeção posterior do abdômen. Aqui a gente vê o acúmulo do radiofármaco normal no rim esquerdo. Aqui no rim direito, a gente vê que ele está aumentado de volume e tem umas áreas hipoconcentrantes, principalmente aí na borda medial, né? Esse paciente já deve ter uma dilatação também do sistema bialocalicinal. E aí o exame vai evoluindo, e aí a gente vê que o material aqui vai sendo eliminado pelo rim esquerdo, mas vai acumulando no rim direito. Né? Aqui é a bexiga, a urina radiomarcada acumulando na bexiga normal. E aí a gente consegue gerar gráficos de função e de eliminação dessa urina, da função renal e da urina radiomarcada. Então aqui você vê que o gráfico é totalmente compatível, né? Rim esquerdo com uma função normal, ele acumulou, teve esse pico de acúmulo do radiofármaco que a gente vê na imagem, e depois ele foi eliminando ali o radiofármaco pela urina normalmente. Agora o rim direito, ele foi tendo um acúmulo progressivo aqui, né? Então, tem uma estenose importante esse paciente, ele tem que ser melhor avaliado aí pelo urologista. A gente pode fazer também a cintilografia renal estática, os médicos também às vezes escrevem DMSA. Esse radiofármaco aqui, ele tem uma afinidade pela função tubular renal e a gente consegue avaliar então o córtex renal. Também permite uma avaliação indireta da anatomia e ele é principalmente indicado nos casos de pielonefrite, para ver se ficou ali alguma sequela, alguma cicatriz que às vezes não é visível, por exemplo, na ultrassonografia. Além disso, também a gente avaliar malformações, né? Se esse rim está funcionante. É bem comum vir para a gente avaliar a função de rins em ferradura, se está tudo ok. Então, aqui um exemplo, rim esquerdo, né? Que a gente está aqui na projeção posterior. Você vê que tem umas áreas hipoconcentrantes, né? Na borda lateral, aqui no ápice. Então, isso aqui para mim me sugere cicatriz. Provavelmente esse paciente tem um histórico de infecções aí urinárias de repetição. Aqui a gente vê que concentra, né? O radiofármaco que não tem essas áreas hipoconcentrantes. Então, o rim esquerdo já tem umas sequelas, rim direito normal. Aqui nesse exame também a gente consegue calcular quanto cada rim está funcionando no quesito função tubular. A gente faz também cintilografias para avaliar o sistema musculoesquelético. O mais solicitado é a cintilografia óssea. Aí a cintilografia óssea também a gente tem dois protocolos. Se o médico escreve para mim só a cintilografia óssea, eu vou entender que ele quer que a gente aplique o exame e avalie o esqueleto do paciente. Se ele escreve cintilografia óssea trifásica, eu entendo que ele quer avaliar também fluxo sanguíneo e permeabilidade capilar. Que aí esse protocolo vai ser importante, principalmente para avaliação de processo infeccioso. Então, quem vai fazer ortopedia provavelmente vai pedir muito esse exame. O exame vem muito para avaliar próteses, se estão soltas, se tem processo infeccioso associado. A gente consegue fornecer essas informações. A cintilografia óssea sem a etapa de fluxo, a gente usa basicamente para avaliar metástase óssea. Lembrando que cintilografia óssea é para avaliar especialmente metástases osteoblásticas, tá? Lesões líticas são melhor avaliadas pela tomografia e pelo PET, que eu vou falar mais para frente. Então, que tipos de tumor que vem muito para estadiamento para a gente fazer esse exame? Câncer de mama, câncer de próstata, câncer de pulmão, câncer de pulmão, que são tumores que geralmente eles causam metástases osteoblásticas. Na trifásica, como eu falei, principalmente para avaliar processo infeccioso de próteses, é muito comum também vir paciente com queixo de dor, o médico já fez todos os exames, não acha causa, está com dor na perna, dor no joelho, a gente faz trifásico também. Ou pacientes com tumor ósseo, suspeito de tumor ósseo primário, né? Tumor ósseo
Geralmente ele tem um alto fluxo sanguíneo, e daí a gente faz as três etapas de fluxo sanguíneo, permeabilidade capilar e a imagem tardia da cintilografia. Muitas vezes, só com a cintilografia, a gente não consegue estabelecer se aquela prótese está infectada ou solta. Então, a gente acaba associando com outro exame, que é a cintilografia, com o citrato de gálio 67. Então, se tem uma discordância entre esses exames, a gente faz uma análise, ou se tem uma concentração maior do radiofármaco na cintilografia com gálio 67, me sugere aí talvez mais processo infeccioso. A maioria dos ortopedistas já pedem os dois, cintilografia óssea trifásica e com gálio 67. Se o colega não pede, a gente acaba, se a gente tem dúvidas, a gente acaba sugerindo no laudo para associar os dois métodos. Aqui a gente tem um exemplo de uma cintilografia óssea trifásica de um paciente que veio para avaliar processo infeccioso, né, uma suspeita de processo infeccioso aí na prótese do fêmur esquerdo. Então, na trifásica, o paciente vai para o equipamento, a gente aplica o radiofármaco na veia e aí a gente vê o fluxo sanguíneo. Então, aqui eu já vejo que tem um aumento da concentração da radiofármaco, né, meio que formando uma bolinha, bem na projeção da região onde está a prótese. Depois do fluxo sanguíneo, a gente vê a permeabilidade capilar. Então, a gente vê que está aumentado também nessa região. E depois de 2 a 3 horas, a gente faz então a imagem tardia e a gente vê que tem um acúmulo do radiofármaco aqui na região periférica à prótese, né? Onde está a prótese, não concentra o radiofármaco. Então, esse exame, para mim, é altamente sugestivo de processo infeccioso nessa região periférica à prótese, tá? Então, estudo positivo. Fluxo sanguíneo, permeabilidade aumentada e na imagem tardia também. Aumento da concentração do radiofármaco. Um outro exame que talvez a maioria não deve ter ouvido falar, que é a linfocintilografia, que é para avaliar a pesquisa, né, de causa de edema de membros. A gente pode fazer tanto para membros superiores quanto inferiores. A gente faz a administração do radiofármaco, é uma injeção intradérmica. E aí, entre os espaços dos dedos, tá? A gente aplica tanto no pé quanto na mão. E aí, a gente adquire as imagens com 10 minutos, 1 hora, 2 horas, depende do paciente. E esse caso aqui foi muito interessante. É uma menina, de 7 anos que começou com quadro de derrame pleural e pericárdico, drenaram, e aí era veículo diagnóstico de quilotórax. Drenaram ela umas 4 vezes, fizeram vários exames, ninguém descobria. E aí pediram a linfocintilografia para ver se tinha ali, se a origem era do ducto torácico, desse quilotórax. E aí a gente fez, a gente aplicou a injeção nos pés da paciente, né? E aí a gente vê aqui, então, é normal ter o acúmulo nos linfonodos aqui inguinais e ilíacos. Aqui é na bexiga, eliminação fisiológica do radiofármaco, sistema geniturinário normal. E aí, isso daqui, para mim, é anormal. No exame, a gente não vê essa concentração do radiofármaco, que é compatível com a anatomia aqui, com o ducto torácico. Então, ela foi para a cirurgia torácica. Outro exame também que raramente os médicos vêm na formação, que é a dacriocintilografia, que são pacientes que chegam para a gente com queixa de epífora, lacrimejamento. E a gente vai avaliar se tem obstrução aí, das vias lacrimais, né? Então, é um exame rápido, bem confortável. Eu sei que a radiologia faz outros exames, mas é um pouco mais desconfortável. Como que é feito? A gente aplica o radiofármaco, uma gotinha em cada olho do paciente e começa a adquirir as imagens. Depois a gente faz ainda um estímulo com soro fisiológico para ver se tem, se esse radiofármaco segue o fluxo habitual, ou então se tem obstrução das vias lacrimais, né? Então, nesse caso aqui, esse radiofármaco, ele deveria chegar para mim até o meato nasal, até aqui. E ele não chega, né? Ele fica aqui na projeção do saco lacrimal, do canal
nasolacrimal. Então, esse paciente ele tem uma obstrução dos dois lados. E a gente ainda fez o estímulo com soro e não houve progressão. Falar um pouquinho das cirurgias radioguiadas. Isso é muito comum a gente trabalhar em conjunto com cirurgião oncológico ou mastologista, porque os principais pacientes que fazem são pacientes com câncer de mama e também melanoma, tá? Então, para mama, geralmente a gente tem três métodos de exame. Então, para pesquisa do linfonodo sentinela, né? Então, o paciente tem o diagnóstico de câncer de mama, não tem mais nenhuma alteração em outro exame de imagem que sugere que tenha comprometimento linfonodal, o médico vai fazer a pesquisa do linfonodo sentinela. Então, a gente aplica o radiofármaco na pele da paciente, no quadrante onde está localizada a lesão, na região periareolar. A gente dá um período de 30, 40 minutos e adquire a imagem, e aí o radiofármaco ele migra para o linfonodo sentinela. Pode ser axilar, pode ser na cadeia torácica interna. E aí a gente faz a marcação com caneta. E aí no dia seguinte, o médico vai usar esse equipamento aqui, que os nossos biomédicos levam para o cirurgião, no centro cirúrgico. E aí ele usa a ponteira, né? Dessa, como se fosse uma caneta, que detecta a radiação aqui da onde eu marquei. Vai ter a marcação na pele, mas é muito importante essa ponteira aqui, que ele vai contar ali a radiação para ter certeza que ali é o local onde está o linfonodo sentinela. Às vezes eles são muito pequenos, subcentiméticos, então o uso do gamma probe, é o nome do equipamento, tá? Ajuda muito o cirurgião. A outra técnica utilizada é o Hall. Então, quando esse paciente tem uma lesão na mama não palpável, tá? Uma lesão oculta. Então, esse paciente, ela vai para a sala do radiologista. Aí, dependendo da lesão, pode usar a mamografia ou ultrassonografia para guiar ele. Ele vai aplicar o radiofármaco. Aplicou na lesão, a gente traz o paciente para a sala da medicina nuclear. Faz a imagem e marca com caneta também na projeção da pele. E aí, o cirurgião também vai usar essa ponteira aqui para ter certeza que ali é o local da doença que ele tá retirando, né? Desculpa. Bom, a última técnica é o SNOW, que nada mais é que a junção dos dois, né? Então, vai para a sala do radiologista, aplica o radiofármaco na lesão. E aí a gente faz a marcação, tanto da lesão quanto do linfonodo sentinela. Ainda na oncologia, então, os exames mais solicitados, cintilografia óssea, que eu já falei, cintilografia com IBG. Na era pré-PET-CT, ou aí no interior do Brasil, ainda é muito utilizado cintilografia do corpo inteiro com cestamib, ou com análogo de somatostatina para tumores neuroendócrinos e a nossa estrela e meu xodó e meu exame preferido, que é o PET-CT. Bom, então a cintilografia óssea, como eu falei, trabalha metástase óssea de origem osteoblástica. Então aqui a gente tem dois exemplos, né? Então aqui é uma paciente com histórico de câncer de mama, veio para estadiamento, e aí a gente vê essa área aqui na projeção de vértebra na coluna torácica, que só pela cintilografia eu não consigo afirmar, tá? Se é ou não, vou ter que ter a associação de um método anatômico aí para dizer se é metástase ou não, mas levanta a suspeita, porque é uma área muito focal, eu não consigo dar muita informação com a cintilografia. Agora, esse exame aqui, né, às vezes a gente olha assim, não chame muita atenção, parece que nem tem doença, né? É normal a eliminação fisiológica do radiofármaco pela urina, né? Mas aqui que a gente vê diferente entre esses dois exames. Eu não vejo rim. Aqui eu vejo rim, aqui eu não vejo rim. Isso para mim é característico de super scan. Super scan é quando você tem o osso tão infiltrado
que ele fica assim com esse aspecto difuso, heterogêneo, né? Então, esse paciente aqui tem uma doença metastática difusa, todo o esqueleto, todo o arcabouço ósseo. A cintilografia com MBG, o que é o MBG? MBG significa meta-iodo-benzilguanidina, que é o componente, que é um análogo da noradrenalina, e aí eu ligo ele a um componente radioativo, que é o iodo 131, tá? Então, ele é especialmente utilizado, né, para avaliar tumores da crista neural. Então, vem muita criança para a gente com diagnóstico de neuroblastoma, muitos pacientes com feocromocitoma, paraganglioma. Então, a gente faz o exame do corpo inteiro para avaliar se tem metástases para outros órgãos. Esse aqui é um exame de uma paciente de 4 anos, era uma criança. E aí a gente vê aqui que ela tem uma área focal na calota craniana esquerda, suspeita para doença metastática, tá? Além de umas outras áreas heterogêneas aqui, que não é habitual a gente ver no exame, no, na projeção do esqueleto. O PET-CT, o PET-SCAN, então, que a gente usa um radiofármaco à base de glicose. Por que a base de glicose? Porque a maioria dos tumores tem alto índice de replicação celular, essas células consomem muita glicose e eles também têm uma alta expressão dos receptores de glicose, as proteínas carregadoras de glicose, que são as GLUTs, tá? Então, eu uso essa glicose para levar o material radioativo, que é o Fluor-18, até esse tecido, para que eu possa formar a imagem e avaliar o comportamento ali a nível metabólico daquele órgão, daquele tecido. Então, PET vem da sigla tomografia por emissão de pósitrons, e aí é um exame híbrido, porque eu vejo a parte metabólica com a anatômica, que é fornecida pelas imagens da tomografia computadorizada. O FDG é o radiofármaco com maior disponibilidade no Brasil, então ele é o mais utilizado, né? Então a gente consegue avaliar esses parâmetros metabólicos em vivo, isso que é o legal. Geralmente essas alterações elas acontecem muito tempo antes das alterações estruturais anatômicas que são as observadas na tomografia e na ressonância magnética, por exemplo, né? Então, aqui é a imagem 3D do PET, né, só da imagem metabólica. Aqui o corte axial do PET, aqui o corte axial da tomografia e aqui é a fusão dessas duas imagens, né? Da metabólica com a anatômica. E a história desse paciente era o seguinte: paciente com câncer de mama, diagnóstico há 3 anos, já tinha sido operada, tinha feito quimioterapia, mas aí começou a ter elevação dos marcadores tumorais, fizeram vários exames de imagem e não ficou inconclusivo, né? E aí essa paciente veio fazer o PET-CT e a gente vê várias áreas focais hipermetabólicas, né, nessas densificações aqui nos planos musculares, né, adiposos, que realmente pela tomografia ficaria muito difícil dizer se aquilo é doença, se é cicatricial do que ela fez antes de tratamento. E com o PET aqui fica muito suspeito que realmente essa doença tenha recidivado, tá? É altamente suspeito. Esse é o equipamento do PET-CT. Hoje, os equipamentos mais modernos, eles suportam pacientes de até 220 quilos. E, em média, o exame leva de 10 a 15 minutos, vai depender da altura do paciente. PET-CT de corpo inteiro, no mundo inteiro, a gente escreve corpo inteiro, mas o protocolo é da cabeça até a raiz das coxas. Até os pés, a gente vai fazer em pacientes com melanoma, tá? Por que que a gente não faz os membros inferiores nos outros tumores? Porque não tem ganho na conduta diagnóstica, tá? Você não vai mudar ali a conduta se o paciente, geralmente, ele já tem metástase em outros órgãos.
Então, não tem muito fundamento. Se você fizer membros inferiores em todo o mundo, você só vai aumentar a taxa de exposição à radiação desses pacientes de forma desnecessária. Agora, o melanoma, aí como você precisa realmente avaliar a pele, né, do corpo inteiro ou linfoma cutâneo, aí a gente faz um exame, então, realmente da cabeça até o dedão do pé. Bom, a gente tem hoje no Brasil três radiofármacos disponíveis para fazer o PET, além do FDG, que é o mais utilizado, a gente tem o PSMA com gálio-68, que é um tipo de radiação, e mais recentemente, há uns 2 meses, chegou esse daqui, com o flúor-18, tá? Então, esse radiofármaco aqui é específico para pacientes com câncer de próstata. Então, qual é a história desse paciente? Ele chega, geralmente ele já tem um histórico ali de já tratou, começa a ter recidiva bioquímica, PSA aumentando, faz exames, tomografia, ressonância, não acham alterações que sugerem doença, então ele vem fazer o PET. E aí, nesse caso, foi um caso assim, né? O paciente tinha feito ressonância, tomografia, não encontraram nada. E aí a gente vê aqui, então, linfonodos, né? Aqui periaórtico, abdominal, você vê que tem um acúmulo do radiofármaco. Pela anatomia, seria um linfonodo normal, realmente, não teria como dizer que isso daqui é doença, subcentimétrico, nada que chame atenção, mas pelo PET tem um acúmulo do radiofármaco. É aquilo que eu falei para vocês. As alterações metabólicas vêm muito antes das alterações anatômicas. Aqui, esse linfonodo aqui já chamaria um pouco a atenção pela toma, porque ele está aumentado de volume, né, pré-sacral, e concentra muito radiofármaco, muito PSMA. E esse paciente, ele tem até linfonodo supradiafragmático aqui no hilo pulmonar esquerdo, ó, concentrando. Mas realmente, pelo estudo anatômico, não daria para falar que isso daqui é doença. O outro radiofármaco que a gente tem é o DOTATAC, o DOTATOC e o DOTANOC, ligados com o gálio-68, que são radiofármacos específicos para tumores neuroendócrinos bem diferenciados, tá? Eles vão se ligar aonde esse tecido que expressa mais receptores aí, demonstrando as áreas que têm maior atividade e possibilidade de doença. Por que tumor neuroendócrino bem diferenciado? Quando é pouco diferenciado, a gente usa o FDG, tá? Tem melhor. O ideal é usar os dois. Na Europa, eles fazem os dois, tanto com o DOTA quanto com o FDG. O paciente sai da clínica com dois exames, porque a gente tem um comportamento desses tumores muito heterogêneo, tá? Então, aqui a gente tem um exemplo de um exame, né? Com o paciente, ele tinha a doença primária gástrica, era um tumor neuroendócrino gástrico, mas aqui a gente já vê que tem massa metastática, tem doença no fígado também. Além disso, então, como eu falei para vocês, a gente faz a terapia com radioisótopos, principalmente para hipertireoidismo refratário. Então, é um paciente que já tomou Tapazol aí 2 anos, não dá mais. Então, ele vai ser candidato à iodoterapia. Para pacientes com câncer diferenciado de tireoide, então, esse paciente, ele passa pelo cirurgião de cabeça e pescoço. Geralmente, eles encaminham para a gente para avaliar se esse paciente é candidato ou não ao tratamento complementar com iodo radioativo. A gente também faz tratamento de tumores neuroendócrinos metastáticos e também de câncer de próstata resistente à castração. E a gente tem dois medicamentos disponíveis, que é o Xofigo, exclusivamente para metástase óssea, e quando esse paciente tem metástase em outros órgãos, a gente usa o PSMA com lutécio. É muito importante dizer que,
quando esse paciente é encaminhado para medicina nuclear, a gente sempre anda de mão dada com o especialista, tá? Ele não fica perdido. Então, ele sempre ele vai e volta entre os dois, né? Entre o oncologista e o médico nuclear, ou o cirurgião de cabeça e pescoço nuclear, ou o urologista, quem estiver acompanhando o paciente, sempre as duas especialidades juntas. Isso é muito importante, ter o diálogo. E aí, o que a gente tem, que agora a gente considera essa década do teranóstico, que é o quê? O mesmo radiofármaco que eu uso para fazer o tratamento, eu consigo fazer uma imagem, ou seja, o diagnóstico, e aí tem o nome de teranóstico. Então, o mais antigo na medicina nuclear é o iodo 131, que a gente usa para tratar pacientes com câncer de próstata, câncer de tireoide. E aqui um exemplo de um paciente, né, que foi, ele já tinha feito a cirurgia há um tempo atrás, tirou a tireoide, fez iodoterapia, depois a doença recidivou, mas aí com metástase óssea, né? Então aqui a gente tem a lesão no sacro, concentrando o iodo que a gente vê aqui. E aí, então, esse paciente faz o tratamento com iodo, e aí, 5 a 7 dias depois, ele vem na clínica para fazer a imagem e eu consigo dizer onde o tratamento teve o seu efeito, onde concentrou o material radioativo. Aqui a mesma coisa, né? Paciente com câncer de próstata resistente à castração, metastático, fez primeiro o PET com PSMA. Então, a gente vê muitas metástases, né? Ósseas, deve ter comprometimento linfonodal aqui também. Então, ele foi para o tratamento com lutécio, PSMA. Vejam que é a mesma molécula, muda só o componente radioativo, que esse aqui é usado para o tratamento. E aí, ele vem na clínica, a gente faz o tratamento. E uma hora depois, a gente já está fazendo essa imagem aqui e eu consigo verificar onde o radiofármaco está fazendo o seu efeito. Aqui um outro exemplo, né? Então, o paciente fez o PET, aí um paciente com tumor neuroendócrino metastático, fez o PET com DOTA, muitas metástases, né? E aí ele vem fazer o tratamento com DOTA, mas novamente o componente radioativo é o lutécio para o tratamento. E aqui a avaliação com o PET depois desse tratamento. Vejam como o paciente respondeu super bem. Então, isso é o que a gente chama hoje de teranóstico. Gente, era isso que eu tinha para falar para vocês. Desculpa a aula super longa, faltou muita coisa ainda, mas a medicina nuclear a gente faz muitas coisas. Então, se você tiver interesse pela especialidade, acho que vale a pena fazer um estágio para ver se você gosta da rotina, da dinâmica. Onde eu trabalho, é possível fazer estágio. Então, quem tiver interesse, está aqui o meu contato. É só me mandar uma mensagem que a gente vê a disponibilidade. Muito obrigada a todos. Um abraço.